E para você de casa, muito boa tarde. Está no ar o nosso Tambaú Esporte. Ontem teve o clássico emoção no estádio Amigão, em Campina Grande. Campinense e Botafogo da Paraíba entraram em campo no duelo dos líderes. Campinense e Botafogo fizeram jus ao nome clássico emoção e travaram um grande duelo na abertura da quarta rodada do Paraibano. A primeira grande chance no Amigão foi da Raposa. Gustavo recebeu de Varley e bateu com categoria, forte, para a grande defesa de Saulo. A resposta do Belo veio com o ex-raposeiro Adalgiso Pitbull. Ele arriscou de fora da área e obrigou o Coradinho a uma boa defesa. Nesse lance, falta para o Botafogo. Fábio Alves bateu e Coradinho ainda tocou nela antes da bola bater na trave e sair para escanteio. Na cobrança, bola na área e Cleiton, de cabeça, fez 1 a 0 para o Belo. Na etapa final, o Campinense se lançou todo ao ataque. Foi aí que começou a brilhar a estrela do goleiro Saulo. Primeiro nesse chute de João Paulo, que havia acabado de entrar. Boa defesa do camisa 1. Agora um lance incrível. Primeiro o camisa 1 salvou o chute de Neilson e na sequência ainda evitou um gol de Lopeu. Se agigantou o goleirão do Belo, hein? E terminou assim no Amigão. Campinense 0, Botafogo com uma grande contribuição de Saulo 1. A contribuição que eu posso dar é lá atrás, tentando defender, evitando os gols. Feliz não só pela minha participação hoje, mas de toda a equipe que fez um grande trabalho. Iniciamos no nível abaixo do adversário. O adversário Campinense estava com mais energia os 15 primeiros minutos. Aí a gente começou a ter o controle com a bola no chão, equilibramos o jogo, conseguimos o gol. Saulo foi o dono do jogo. 3 ou 4 defesas milagrosas, queima-roupa, cima, é como se diz na gíria, no baço, no fígado, no rim, não entrou. A gente criamos várias oportunidades de gols. Time que foi superior os dois tempos, prova maior, seu treinador parabenizou, disse que o goleiro fez a diferença. Mas a partida também foi marcada por confusão, um vídeo de...